Salve, salve, meus cria. Verdade com vocês. Então, rapaziada, no vídeo de hoje vou estar trazendo aí o upgrade do tecladão, tá? Uma aposentadoria pra esse aqui. Esse teclado aqui é o TAC 75HI. Eu já tenho review dele no canal. Então, eu só vou abrir, trocar as teclas, mostrar direitinho. Teclado magnético é teclado pra vida toda, né, rapaziada? Então, já tive experiência, gostei muito. Acabei adquirindo um. Era o único motivo que eu ia trocar o meu, porque o meu também é top. E é isso. PCzão como é que ficou depois da bruta. Não pretendo mudar nada tão cedo agora. Mas é isso, estamos evoluindo. Se gostar do vídeo, deixe seu like, se inscreva. Tamo junto, é nóis. Bora pro vídeo. É isso, assim que é ele, tecladão bem resistente, bonito até. Não tanto comparado ao meu antigo, um pouquinho maior na espessura aqui, muito melhor. O sensor dele ser magnético. Vamos tá fazendo aqui a remoção das teclas, vamos tá trocando aqui, botando aquela lá que é PUD, testando, mostrando aí no software para vocês. Rapaziada, o resultado foi esse. Ó, antiguinho, um pouco sujo. Dá uma limpada nele, botar as teclas pra vender depois. O que vocês acharam? Vocês preferem assim ou a tecla antiga? Eu gosto bastante dessa, que ela é vazada aqui. Então o LED fica aparecendo mais. E é isso, vou dar uma limpada nesse aqui agora, botar as teclas nele, já voltamos pro vídeo. Limpei o outro já, como é que ficou? Até que as teclas ficam maneirinhas nesse aqui. Pegou a estética full preto. Maneirinho. Esse é um novo, vou trocar a tecla ali. Essas pod que veio. Esse aqui tinha uma tecla a mais, mas eu vou fazer esse teste ali rapidinho. Depois bora pro software. É isso, rapaziada. O que vocês acharam? O LED desse aqui é bem mais forte, então o bagulho tá bruto. Na tela do PC, rapaziada, vocês vão baixar o software da ACO. O software é bem intuitivo, rapaziada. Já vem aqui as configurações, teclado, o remapeamento. Você mudar qualquer tecla dessa aqui, botar essa aqui no lugar do Dell Screen, pronto. De resto é tudo personalizado. As FN tem todas as configurações, macro para quem gosta. Os efeitos de LED, vai trocando, vai respondendo no teclado. Aí vamos para a parte do remapeamento, switch magnético, outras configurações, 8000 de poly-rate. Avançado aqui para você fazer o snap tap, o AD. Configuração do Swift, você pode simular aqui, testar as key para ver a ativação. Aqui é conforme você for tocar o Swift para futuros upgrades. E aqui é o Rapid Trigger. Você seleciona as teclas, eu deixo no WASD, ativação de 0.05, mas eu deixo no 001 e buga menos. Depois é só fazer a calibração das teclas. Já apertar todas as teclas do teclado para encher tudo em roxo, tá certinho. Só vocês salvar, deixar a configuração aí da melhor forma. Essas são as configurações que eu uso. Se você quiser configurando aí, você pode fazer seus macros, mas eu deixo desse jeito. É isso, você vai explorando aí e configura da melhor forma para você.
É isso, rapaziada. Tecladinho todo configurado, ótimo pra jogar, pra digitação. Teclado magnético é teclado pra vida toda, então vambora. Mais um upgradezado aí no setup do homem. E é isso. Se gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva e é nóis, fé.